hoje vamos estudar outro limite notável que envolve a função exponencial. Só que aqui o x tende para mais infinito. Então, sempre que tivermos uma expressão do tipo e elevado a x, em x no denominador elevado a 1p, dizemos que o limite é mais infinito. Podemos utilizar diretamente. Vamos resolver aqui alguns exercícios. Já pus aqui a fórmula e também pus uma fórmula que deriva da outra, só para estarmos atentos exatamente à expressão que temos que considerar. Por isso fica e elevado a uma expressão em x. No denominador temos de ter uma expressão em x elevado a p, que tem que ser igual a 2 expoente. E aqui também temos que ter uma expressão igual a f de x a tender para p. Se assim for, poderemos considerar que é um limite notável e como tal mais infinito. Vamos observar estes exemplos que estão aqui. Ora, este limite, quando x tende para mais infinito, d elevado a mais infinito sobre mais infinito elevado a 3, está nas condições para aplicar o limite notável, infinito sobre infinito, e como tal, poderemos logo pôr o resultado. No segundo exemplo, temos de estar atentos que temos aqui menos infinito. Ora, menos infinito pode-se substituir diretamente, e então fica e elevado a menos infinito sobre menos infinito elevado ao cubo. Assim, e elevado a menos infinito é zero. E embaixo temos então menos infinito elevado ao cubo, que dá menos infinito. Ora, zero a dividir por menos infinito dá zero. Já tínhamos observado num vídeo anterior. Aqui, no terceiro exemplo, está o x a tender para mais infinito. O nosso numerador tem e elevado a 2x, mas no denominador não temos 2x. Teremos que pôr a expressão igual ao 2 expoente. Assim, iremos colocar o x do denominador multiplicado por 2 elevado ao cubo, como estava inicialmente. Só que ao multiplicar o denominador por 2, este 2 está afetado daquele cubo. Então, estamos a multiplicar o denominador por 8, pelo que tem que multiplicar o numerador também por 8. Poderia pôr 2 ao cubo, não é necessário fazer o cálculo. Assim sendo, estamos perante o limite notável, só nos falta de facto comprovar que se x tende para mais infinito, 2x também tende para mais infinito. Poderemos colocar em baixo ou na expressão em cima. Fica então 8 vezes o limite notável, que é mais infinito, pelo que resulta mais infinito. Vamos fazer agora um último exercício, um bocadinho mais complexo. Se eu colocasse e elevado a x em evidência, resolvo a minha situação. No entanto, se puser x em evidência, caio noutra indeterminação. Esta indeterminação é do tipo infinito sobre infinito e, como tal, o fatorizar resolve muitas vezes a situação também. Por isso, aqui o e elevado a x mais 1, por isso fica e elevado a x vezes e, ou seja, já está fatorizado. No denominador, vamos então pôr em evidência o e elevado a x. Fica então o e elevado a x simplifica com o e elevado a x do denominador e ficamos com uma constante no numerador e no denominador vou ficar com o limite de 1, que é 1, mais o limite, quando x tende para mais infinito, de x sobre e elevado a x. Assim, este não é o limite notável, mas sim o seu inverso. Há autores que colocam logo diretamente igual a zero, visto ser o inverso do infinito ou do mais infinito neste caso, mas eu aconselho a fazerem a inversa. E então fica e elevado a x, o x vai para o denominador do denominador e vamos então colocar aqui. Agora sim, o limite notável. Feitas as contas ou os cálculos, fica 1 mais 1 sobre mais infinito. 1 sobre mais infinito dá 0 e, como tal, fica e sobre 1 mais 0, que é 1, ou seja, dá e. Continuação de um bom trabalho.